Qual vai ser a estratégia? Alguém tem uma tática pra essa... Melô pra frente, A. Qual que é? Dois pra frente, um pra trás. B, A, Y, X. Isso. Tá. Mandei. Beleza. O Azuma foi colocado pra mamar. Eu tô indo com meu primo aqui. Vai dar merda, Ju. Vai dar merda, Ju. Vai dar merda, Ju. Vai dar merda, Ju. Tamo safe. Não, não, tamo tranquilo. É, tá. Água aí. C4 tá... Não, tá lá no Tedesco, guys, lá em cima. E tem uma água, hein? Céu. Fez na água. Fudeu, vou tomar. Uhum. Você morreu. Ai. Matei dois! Eu matei dois, caralho! Tá, guys, e agora? É, qual vai ser a estratégia? Dois pra trás, dois pra frente, Y. Isso não funciona, cara, porque só abre, o chat de texto, ele tá trollando. É, fatal. Pode vangar. Vamos tentar ir de carro, guys. Não, Capela todo mundo. Mano, tá tudo batido aqui, mano. Tá tudo cagado essa porra desse carro aqui. Olha, porta, foda-se, pegou fogo, um pneu. Tem pezinho no... Tá, não tô conseguindo em cima do bombe, já. Tá. Uhum. Escala então, faz parkour. Parkour! Olha, a gente pode continuar nela. Morreu quem foi. Beleza, Chaldi, beleza. Gente, o Chaldi tá meio arisco hoje, porque ele fez 4 exames de próstata seguido e não tá conseguindo sentar. Mas é que o médico era bonito. Ah, beleza, beleza. É por isso que você tá arisco. É lógico, ele não quis nada comigo. Você vê como o brasileiro é, né? Guys, eu já fui liga no foda-se. Tô rua. Ah! Caralho! Mano! Vinjo. Ah, cara, por que você saiu da smoke e seu... Ah, mano, é o Madara, ele tá com o Rinnegan, velho, não tem como. Por que eu sabia que você ia entregar a posição? Ah, não vem com essa de entregar a posição. Ah, não. Tem dois. Tem um lixo e um caminhão. Caminhão. Nossa, 64, mano. Ei. Pega essa 4. Não, pego, eu tava só dando uma... Bom saída. Nossa, que bom, C4 tá lá na base. Guys. Não vai mais pra B, mano, tem 3B. Tá, eu vou pelo menos 90. Eu vou manter aqui, então. Mano, como que sobe nisso aqui? Tem que ter pé do ladinho. Mano, isso aqui... Tem que ter habilidade. Mano, é diferente. Mano, imagina o tétano que as crianças não pegam, que isso aqui é as farpas, mano. As farpas tudo aqui, ó. Que mãe que deixa, velho? Que mãe que deixa o filho participar disso aqui? Kinderspielplatz! Für Kinder von 12 Jahre. Caralho, ó. Ih, Renato, você não pode entrar, é só até 12 anos. Exato, espaço pra crianças de 6 a 12 anos. Ah. Eu vou bangar, você mata primeiro e depois eu mato o cimento. Certo. Não, aqui na B. Vai, tá. Vamos colocar dentro do bombe, tá? Eu banguei, você vai. Tá bangado. Ai. Eita. Bangou. Tá bom. Nós morremos igual merda. Ele até ficou certo. Como um cocô enorme. Bruno Trader. Tem como você falar pra mim quanto que tá cotada Bitcoin hoje, é Dogecoin, mano? Alexa. 257. Ah, não, ele perguntou pra Alexa mesmo, na moral? $38.070. Tá. Alexa! Convertendo. Alexa! 5 mil. Foda-se, é minha. Eu não tenho Alexa. Falei hoje a lâmpada. Parece um bordel aqui, meu quarto. Ah, então agora não você tá. Dinheiro pra ter Alexa. Então agora você tá num puteiro, numa zona, numa casa de tolerância, um lupanar. Nossa senhora. Toma, seus otários! Seus otários! Seus otários! Seu otário! Guys, a gente vai ter que tentar uma estratégia diferenciada. Nós agora vai jogar o fino, cachorro. Prepara aí que nós estamos como? Vamos tranquilo, concentra na gameplay e dá porrada nos caras. Vamos tranquilo. Vai tranquilo. Ó. Oh. Ai! Nada.
Nada. Nada aí, nada. Ai! Nossa, nossa, nossa. Mata tudo. Não deu, Gas, não deu, não deu. Nossa. Não. Nossa. Ai, minha caceta lá da pênis. Kill it! Vai! Acho que tá água. Pode tá no céu, tá na alga. Amálgama. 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 Pra esquerda. Amálgama. Amálgama. Caiu água embaixo. Amálgama. Ah, ele usou a estratégia do Blinding Lights, velho. Obrigado, Ju. Cada um pegasse um. É, você tem razão, você tem razão. Ela. Não, agora. Não, do nada, mano. Do nada veio uma agressão eu leve. Eu matei o meu. Eu não matei, falei assim. Coisa e vai. Tá foda pra mim, galera. Tá por causa do LOL? Vai se ferrar, né? Ei, você é LOLzeira, não mete esse louco em mim, não, que você é LOLzeira, que eu tô ligado. Quem que é meu suporte aí, ó? Eu não, já. Era o Renato. Ah, tá. Não, nem sei. Quem liga, tá, galera? Entrando. Guys, tá difícil isso. A ou B? A. Entrou. Foda isso, cara. Foda isso. Falei, não volta todo mundo, mas um podia ter voltado. Eu sinto um... Nossa, isso. Calma. A gente tem o Bruno. Não, relaxa. O Bruno, ele sabe o preço... Ah, beleza. O Bruno, ele sabe o preço do Ethereum, guys. Morreu na faca. Ai! Guys, vamos lá. Valeu. Ó, como que tá nosso saldo de derrotas e vitórias, velho? Tá péssimo. Não, não. Só derrotas. Pode mostrar. Marca recuado, Ju. A gente mata os caras. Você pega a info do banheiro, aí você vai entrar. Pelo meio. Tudito, onde tá ele? Vai avançando no banheiro, Ju. Meio. Fundo. Não, o cara fala que tem fundo e eu já chego como? Tá! Tem que ter um planeta? Mano. Um conejo de merda? Ju, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Você tem um plano? Pegaram o... Ustedes tiene... Se eu errar, você me... Ustedes tiene conejo de merda? Poxa, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Ó, sapão. Avançando. Avançando, sapão. Tô horrível. Ah, cara, não, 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 não. Eu achei que... Você vai descer também? Não. Acabou pra ele, tá? Ai, desculpa. Opa. Opa. Ah, my bad. Nada? Eu errei. Tá lá na TR, lá, Job. Tem fundo. Ah, eles podem rushar B. Guys, eu caguei duas vezes, tá? Tá, balão. Tá, balaneira. Liga, liga. Gente, o que aconteceu? Eu matei próximo três e eu tô sem vida nenhuma. Se alguém explica pra mim, velho. Não, tá difícil. Alguém quer uma coca? Um vinho? Um pão? Alguém quer uma baguete? Tem uma baguete aqui, uma baguete. Quer uma baguete? Uma baguete? E no rua pra... Pode subir todo mundo, os dois. Não mais vai! Ainda! Ajuda nas costas. O Ju vai ter no banheiro. Ai, eu tava fudido, tô fudido. Vai vir banheiro, fila da puta. Ai, guys. Guys, não vamos deixar isso abalar a gente, guys.